Fala galera, sejam bem-vindos mais uma vez ao nosso canal Dicas e Dicas. E a Pruto TV, que já é a queridinha do Brasil no Mundo Fest, acaba de adicionar mais cinco canais à sua grade. E eu tenho certeza que você vai gostar bastante desses novos canais. São três canais que falam sobre o Natal, três canais com o tema natalino, um canal de notícias e um canal de conhecimentos. Fica comigo aí para você ver. Quais são estes canais, beleza? Uh. Yeah. Uh. O primeiro canal adicionado é o canal Pruto TV Cine Natal. É um canal destinado única e exclusivamente a filmes do tema natalino. São 24 horas de filmes natalino, ou seja, filmes para toda a família. E entre estes filmes, olha só, O Resgate Natalino de Belly, A Árvore de Natal, Como Salvar o Papai Noel, entre tantos outros filmes, são 24 horas de filme somente do clima natalino. Pronto TV Cine Natal, o primeiro canal recém adicionado na grade. O segundo canal recém adicionado é o canal Jovem Pan News. O canal Jovem Pan News já é um canal muito conhecido no Brasil, pois está presente em diversas operadoras de streaming e agora também faz parte da grade da Pruto TV. Jovem Pan News é o segundo canal recém adicionado, beleza? O terceiro canal recém adicionado é o Pruto TV Músicas de Natal. É um canal temático também que fica mostrando paisagens somente do clima natalino. Você vai ver árvores, você vai ver lareira, você vai ver neve, você vai ver somente coisas relacionadas ao Natal. Enquanto isso, você fica ouvindo as belas canções natalinas. O terceiro canal, Pruto TV Músicas Natalinas. O quarto canal recém-adicionado é a Pruto TV Negócio Fechado. Segundo a descrição deles, eles dizem bem assim. Entre no mundo frenético e emocionante dos penhores e transações de valores. Descubra as histórias por trás de cada transação e as intensas negociações e as emoções de encontrar tesouros escondidos a cada episódio. Pruto TV Negócio Fechado presente também na grade da Pruto TV. É o quinto canal, gente. É o canal Clima de Natal. Todas as imagens e vídeos vão levar você para dentro do clima natalino Além das músicas que vão te colocar cada vez mais perto do Natal O bom velhinho está chegando, o Natal está chegando E é claro que a Pruto TV não iria te deixar na mão Cinco novos canais que acabaram de chegar na grade de programação Que agora fazem parte também já do extenso catálogo da Pruto TV Na categoria Fest A maior e a melhor do Brasil até o dia de hoje, beleza? Então é isso gente, isso que eu tinha para vocês hoje, espero que vocês tenham gostado. E se você gostou gente, não esquece, deixa aquele like bacana para gente aí, se inscreva no canal, além de ativar o sininho de notificações, beleza? Um abraço gente, fica com Deus e até a próxima. Valeu gente!